Eu não tenho uma dúvida nenhuma. Thank you.
entrada com a ponta do Jesus. Tem um compromisso para mim. Sabia? Estamos vendo. Administrou duas vezes. Mais. Administrou duas vezes a prefeitura de Cabo Frio. Administraram para tantos recursos. Eu gosto de dizer isso, porque chega, não aguentamos mais. Chega de alturas, voltando em gente, em pessoas.